como prometido, vou presenteá-los com algo triplamente alto. Gente, eu morro de medo de altura. Aí vocês imaginam uma pessoa que tem medo de altura e os amigos queridos ficam chamando você só pra fazer programinhas tipo pular de bungee jump, fazer rapel, voo de helicóptero, ainda ninguém convidou. Estou lá na Sky Tower, 348 metros de altura. O elevador sobe em 60 segundos para o último andar. Ou seja, não tem como fugir depois de entrar no elevador. Prometido, cumprido. Vamos que vamos, sozinho com o meu check. Fui passar um final de semana em Petrópolis. As pessoas, aquele negócio de Petrópolis, é pra fazer caminhada, é pra fazer uma série de coisas, né? Foram e me chamaram, vamos fazer uma caminhada. Mas não era só a caminhada. Era a caminhada e com uma descida de rapel numa cachoeira chamada Véu de Noiva, mas isso ninguém me contou. Quando a gente chega lá no alto, agora chegou a hora do rapel. Uma parada toda futurista aqui, eu cagando de medo. Vamos nessa. Começou aqui a subida. Ela disse que leva um minuto. Eu não consegui virar a câmera, que estou morrendo de medo. Eu perguntei se era panorâmica, ela me falou que não, que eu podia ficar tranquilo. Já passaram 13 segundos, o elevador levemente balançando. E eu acho que quando essa porta abrir, tipo, vai ser o penhasco. Eu estou muito apavorado. E foi o meu primeiro rapel que eu fiz na vida. Eu adorei. Então, no caso, assim, quem tem medo de altura, como eu morro de medo de altura, é bacana você fazer esportes que você possa quebrar essa coisa do medo. Quando você trabalha o teu medo, você trabalha elementos que te fortalecem. Quando eu voltei para o Rio, eu conheço um carinha que ele faz, assim, esportes radicais e que ele organiza grupos. Ha! Tanto para fazer caminhada, quanto para fazer voo e asa delta, só esportes radicais. E aí ele me levou para fazer também o rapel na Pedra da Gávea. Ou seja, eu fui me empolgando, né? Eu tô morrendo de medo de, na hora que essa porta abrir, já ser de cara o bagulho. Eu tô morrendo, morrendo de medo. Vou sentar no chão, se for desta forma. Ai, não é. Ai, thank you. E daqui a gente tem essa visão toda de Hong Kong, no seu esplendor. Cidade incrível, vou ter muita saudade daqui. Trabalhar o medo é uma boa dica. E eu trabalhei muito, fiz muito rapel, fiz durante quase 4 anos. E hoje eu tenho medo de altura, mas eu não tenho, assim, vamos colocar, pavor. Eu tenho medo. Então a dica que eu dou é essa: quem tem medo de alguma coisa, ou de altura, ou de uma outra coisa que você possa trabalhar, indo, se colocando em teste com esse medo, vale a pena porque te ajuda muito. É isso. E aos poucos eu vou começando a perder o medo. Já não tô naquela aflição que eu tava lá no outro mirante. O anúncio aqui tá avisando que o sol vai se pôr às 7. São 10 para 6, ou seja, cheguei cedo pra caramba. Vou gastar uma graninha aqui, comer alguma coisa e dar uma enrolada aqui. Que eu vou ter que ver esse pôr do sol, né, gente? Agora, se me fizer um convite pra dar uma voltinha do balão da Capadócia, esqueço o medo. Esqueço o medo e vou linda. Se travar, alguém me ajuda. E por que não tentar? Foi um prazer estar aqui no canal do Van. Obrigada, Van, pelo convite. Amei estar aqui com você. E é isso, gente. Acesse o canal do Van. Vejam os vídeos. Super legais. Vocês vão gostar. Beijo. Eu pedi um cappuccino. Ele custa 20 reais. Dá meus 20, hein? Mas é a única forma de passar o tempo aqui, que eu cheguei cedo. E olha só, para minha surpresa de todos, eu tô sentado no vidro. Eu vou tomar meu cappuccino aqui, de frente pro vidro. De boa. 20 conto. Você paga pela vista. Mas cappuccino gostosinho também, hein? Que delícia! Oh, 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 oh.